boa tarde, boa tarde. Boa tarde a todos. Estamos aqui numa viagem rumo ao Nordeste. Nos aproximando aí de Cândido Sales, Bahia. BR-116, tá? Sentido norte. E nós estamos indo é sentido norte. A altura do quilômetro 913. E atrás passamos pela divisa de estados, Minas Gerais, Bahia. E aqui agora nós seguimos aí. A gente está indo aí a princípio até Conquista. Provavelmente vamos fazer um desvio de rota. Aqui está a perímetro urbana de Encruzilhada. E aí seguimos aqui, né? O trânsito, os contrafluxos aí, vocês estão vendo que tá daquele jeito, hein? Então geralmente é isso que a gente pega quando tá voltando do Nordeste. Trânsito pesado de volta. E aí geralmente não rende muito a quilometragem. Não consegue fazer média. Mas já sabemos disso, né? Paciência. Esse é o segredo principal, paciência. Passando em Cândido, será que é Cândido Sales mesmo daí? Ou é Encruzilhada? A Encruzilhada é a entrada, né? Ah, tá, a entrada. Ah, não, é isso mesmo, gente. Eu imaginei que era, tinha alguma coisa antes de Cândido Sales. Mas é isso mesmo, a 1 quilômetro de Cândido Sales. E tem a entrada aqui para Encruzilhada. Então essa é a vista aí de Cândido Sales, chegando aqui do... quem tá vindo do Sudeste. Agora são 15 horas e 50. Cândido Sales, né, que é uma ponte bem estreita. Uma engenharia um pouco antiga, né? Então, na época não pensava aí na, eu acho, né, nem mesmo que ia passar um caminhão indo e voltando. Né? Só que as coisas evoluíram e muito, né? Olha hoje a carga de veículos que passam, né? Muitos, muitos mesmo. E aí ela é uma ponte um pouquinho aí considerada aí fora do padrão, né? Do que fazem hoje, né, principalmente. Não tem uma áreazinha de escape para pedestre passar, praticamente é no limite. E até mesmo dois veículos bem largos. E aí é radar de um lado e do outro, tá? Lembrando que se for inteligente, tanto faz ele pegar, ele tá de um lado lá, como do lado de cá. Ele vai pegar. Só dando um alerta pra você, né? Que às vezes acha que tá espertinho. Os radares inteligentes não são mais burros, tá? São inteligentes mesmo. Eles vão te pegar uma hora, se você ficar infringindo. Então aí, por questão aí mesmo de muitas ocorrências, eles acabaram aí instalando aí câmeras desse tipo aí na, de um lado e do outro da cabeceira da ponte. Como é uma rodovia, né? Passa muitos veículos dia, né? Muito mesmo, né? BR-116, não precisa nem falar nesse trecho aqui, né? Principalmente entre Feira e até chegar ao Rio de Janeiro aí, né? Ela é bem sobrecarregada. Já é normal já do trecho.
estado de Minas, eu esperava também pegar muito trânsito, não peguei, né? Uma feirinha ou outra assim, mas dispersava, você passava, ia embora e tava tudo certo, né? É, em considerações dela aí, tá bem transitável, né? No caso, a BR-116, no trecho da parte aqui de Valadares aí, digamos, até Divisa Alegre. Esse vai ser o trecho aqui que a BR-116 corta aí com a de Salles, entendeu? Ela não é uma cidade tão pequenininha, mas a parte que pega aqui da rodovia 116, da BR-116, não é tão grande. Perímetro urbano de
carregado. Agora são 16h44. Praticamente sem movimento nesse sentido.